será que os confederados, amados irmãos, há tempos fazemos parte desses trabalhos realizados por este grupo, o que nos dá a oportunidade de acompanhar o seu desenvolvimento, sentir suas carências e perceber seus potenciais. Meus queridos, este é um estágio de tempo onde novos valores e conceitos estão sendo introduzidos para que cada pessoa possa crescer e evoluir. Entretanto, lembre-se que as orientações aqui dadas não são imposições. Por isso pedimos que cada um evite o radicalismo e o fatalismo, pois esses se configuram como grandes obstáculos para o real crescimento. Queremos hoje lembrar que todos somos filhos do Pai, bem como tudo que existe no seu planeta e em todos os universos são igualmente obras desse Pai maior. Tudo e todas as pessoas, seres visíveis ou que fazem parte de um universo invisível para vocês, obedecem à mesma caminhada evolutiva que está relacionada à humanidade. Tudo está pré-programado para galgar postos elevados e cada ser, cada coisa não tem a sua função na obra do Pai. Vejam tudo como uma teia interligada onde um ponto interfere com o outro em seu planeta, bem como todos os seres vivos. Todos e tudo estão passando por um processo de sutilização e transição de dimensão. Mas entendo que esta sutilização não significa o abandono de seu corpo denso, mas está relacionada a uma nova maneira de ser e de viver. Assim também deve ocorrer com cada um dos seres viventes neste planeta. A sutilização não significa despojar-se da parte material, mas ampliar a sua percepção e agir e comportar-se através de um novo direcionamento. Vejam como até mesmo o reino vegetal adapta-se às condições existentes em seu habitat. Tudo é questão de uma nova adaptação às novas energias que permeiam o corpo da Mãe Terra. Reavaliem suas posturas e procurem identificar-se com uma nova qualidade de vida mais compatível com as novas vibrações que lhes estão sendo transmitidas. Deixem que morra o velho para que possa florar o verdadeiro através de sua divina presença eu sou. Zirá que os confederados, que a humanidade possa viver na luz com a luz e para a luz. Que assim seja. E assim será. Namastê.